O Indai era um menino de olhos puxados, cabelos castanhos lisos, de cor morena clara, com feições que lembravam a mãe. Tinha 4 anos e nascera em um lugar onde se cultivava a tradição dos povos originários. Certo dia, encontrou na primeira manhã que caía as frutas do cerrado algo que não sabia direito o que era e foi logo perguntar a seus irmãos. Ionari, a única menina entre os 7, explicou que era uma semente. Ficaram intrigados e perguntou o que era uma semente. Ionari respondeu que ela caía da árvore e que era um bebê. Um bebê? Perguntou ele. Então saiu correndo, gritando que tinha encontrado um bebê. Naquele dia, ele passou a procurar os bebês para brincar. Yandai brincava naquele ambiente, experimentando o gosto do frio no amanhecer da floresta, cercada pelas recentes construções de prédios. A primeira coisa que fazia, logo que começava a caminhar sozinho fora da casa, era explorar seu quintal. Coletava folhas, flores, galhos, enfim, uma variedade de coisas novas para sua memória. Escalava com propriedade pequenos arbustos e descobria cada vez mais o seu universo. E assim conheceu as sementes bebês. De muito longe, pajés vinham àquele lugar sagrado para tratarem as doenças ou simplesmente resolver alguma coisa na capital. Quando chegavam os pajés, o Indã os observava soprar as pessoas e fazer gestos como se retirasse alguma coisa delas. Se aproximando do seu pai, Indã, muito curioso, perguntou o que estava acontecendo. Seu pai lhe respondeu que o pajé estava cuidando das pessoas, como faziam os médicos no hospital. Não satisfeito, continuou a questionar. Ele precisa soprar? Com um sorriso carinhoso, imaginado quão esperto era aquele menino, seu pai respondeu que, ao soprar, o pajé fazia com que as doenças se afastassem para bem longe. O Yundan ficou pensando naquilo. Como era possível apenas um sopro curar as pessoas? Normalmente a família se juntava para preparar a terra, coletar sementes e fazer mudas. Um dia, o pequeno ouviu seu pai reclamar que as sementes estavam doentes e não serviam para plantar. Sem pensar muito, ele pegou rapidamente a semente e começou a soprar, enquanto o pai ficou observando, até que não resistiu a perguntar. Indai, o que você está fazendo? Pai, estou tratando as sementes doentes, respondeu o menino. Seu pai guardou o comentário para si e nada falou, pois tinha certeza que as sementes não poderiam ser aproveitadas. No outro dia, o Indai fora verificar as sementes e esperava que já tivessem boas, mas infelizmente continuava do mesmo jeito. Indignado, procurou seu pai e lhe perguntou: por que as sementes não estão curadas? O pai respondeu: você vai precisar praticar mais, assim como os pajés. Indai então começou a soprar todas as sementes que via. Ele pensava que se treinasse soprar as sementes, elas não ficariam mais doentes. Depois de muito esforço pelo quintal, soprando tudo, Indai sentou-se ao lado de sua mãe e começou firmemente que agora as sementes não iriam mais adoecer. Querendo saber mais sobre o que ele pensava, a mãe perguntou: você gostaria de aprender a soprar bem? Num pulo eufórico afirmou que sim, mas questionou: mas como vai me ensinar? Os pajés podem te ensinar. Quando?
Quando eles aparecerem aqui novamente, você ficará atento e observará o que eles fazem. Assim, todos os dias, o menino aguardava ansioso quando poderia ver o pajé. Até que um dia, ao brincar no terreiro, sem motivo aparente, saiu correndo para a frente da casa. Era o pajé que chegava. E assim o diálogo iniciou. Kainen Pigari, disse o pajé. Uau, Kaimen, respondeu o pajé. Aí foi logo falando, estou esperando o senhor há muito tempo para aprender a soprar sementes. O pajé quis saber, por que você gostaria de aprender a soprar? E numa rapidez impressionante ele respondeu, preciso salvar as sementes. De fato, o pajé sabe que não só as sementes do seu terreiro, mas todas as sementes do mundo estavam ficando doentes, desaparecendo ao serem transformadas em outras plantas que não poderiam gerar sementes para germinar. O costume tradicional dos povos indígenas era a da troca das melhores sementes para assim não perder, explicou o pajé ao menino. E assim começou o aprendizado daquele pequeno pajé. O ancião colheu algumas sementes e começou a contar-lhe suas histórias. No seu tempo de criança, disse o pajé, havia muitas festas. Cada vez que se colhia sementes, agradecíamos ao grande espírito. Cada semente tem o seu dono. Foram eles que nos deram todas as sementes. Algumas vieram das estrelas, outras das águas, outras pelo vento e muitas da própria Mãe Terra. Mas foram os nossos irmãos, os animais da floresta, que nos ensinaram a plantar. Disse ainda, eu virei sempre e continuarei as aulas sobre as plantas. Vou te deixar uma tarefa. Colete todas as sementes que puder e guarde num lugar limpo e seco, bem longe de bichinhos que se alimentem delas. Depois que o pajé partiu, o pequeno foi falar com seu pai e contou sobre o seu longo aprendizado. Seu pai pensou que era brincadeira e não levou a sério a sua história. Dedicado, Inhandã brincava e guardava sementes e assim foi aprendendo que elas também precisavam de proteção. O ano todo Yandai recebeu visitas do pajé e quando brincava com as sementes aprendia os seus segredos, formatos, cores, tamanhos e formas. Um dia, Yandai estava ajudando no viveiro e percebeu que seu pai estava colocando a semente de cabeça para baixo e chamou a atenção para a forma errada que o pai as plantava nos berçários. E rapidamente disse, pai, o pajé falou que essa parte é para cima, onde fica a cabeça da plantinha. Seu pai ficou pensativo e perguntou aos que estavam em casa se o pajé tinha vindo aquele dia na comunidade. A resposta foi negativa. Então começou a ficar intrigado com o Yandã. Como Yandã estava aprendendo sobre as sementes daquela forma, só aos olhos de sua família isso seria um mistério. Frente aos olhos de Yandai, os espíritos ancestrais eram tão reais como todos os demais seres da floresta na qual vivia e com as quais aprendia a cuidar dos bebês, das plantas e do futuro de muitas espécies. No fundo, bem no fundo, nem mesmo o pequeno menino tinha ideia de que dentro dele estava germinando um grande pajé.